Sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia: Suspeito preso é levado ao IML para colher amostras de sangue e saliva caso Vitória. Polícia Civil coletou, nesta quinta-feira, 21, amostras de material biológico do rapaz preso suspeito de envolvimento no caso da menina Vitória Gabriela Guimarães Vaz, de 12 anos que foi encontrada morta oito dias após desaparecer, em Araçariguama, São Paulo. O servente de pedreiro, que está preso desde sábado, 16, por apresentar seis versões diferentes sobre o sumiço da adolescente, foi levado para o Instituto Médico Legal IML, de Sorocaba, onde foram coletadas amostras de sangue e saliva. O material será utilizado pela perícia para comparar com marcas colhidas nas roupas, cadarços e patins da menina. A delegada Bruna Raca disse à equipe da TV tem que o exame de comparação de DNA é bem complexo e demorado. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.